Chegou a hora do Tom, e não é do Tom Jobim. Vamos pro piano. Olha só, do Dó pro Ré eu tenho um tom. Vejam vocês que existe uma nota no meio. Aqui, ó, uma nota preta. Então aqui, gravem, é um tom. Se eu pego uma outra sequência, Si, Dó e Gi, não tem nota nenhuma no meio. Então é um intervalo de meio tom ou semitom. Para que eu tenha um tom aqui, eu preciso fazer isso, ó. Existe uma nota no meio. Aqui é Si, Dó sustenido. É um tom. Tá bom?